Vamos lá, galera. Questão 30 aí da nossa revisão. Ele fala que log de 2 na base 10 é igual a A. E log de 3 na base 10 é igual a B. O valor de log de 160 na base 9 é. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é a mudança de base. Sandro, por que, Sandro, você vai fazer mudança de base? Porque olha só, ele quer que eu escreva em função de A e B. E eu sei que A, log de 2 na base 10 é igual a A, log de 3 na base 10 é igual a B. Então, vamos mudar esse cara para base 10. Né? Então, como eu escrevo log de 160 na base 9 na base 10? Vamos escrever aqui umas propriedades. Log de A na base B. Eu quero mudar para a base C, vai ficar assim, ó. Log de A na nova base C dividido por log de B nessa nova base C. Então, eu posso escrever esse cara assim, ó. Log de 160 na base 10. A base 10, eu coloco 10, eu não preciso colocar nada. Lembra o logaritmo decimal? Log de 9 na base 10. Tranquilo. Se você olhar aqui, agora você vai ter que ser um cara sagaz, né? Vai fazer uma sacada aí. Então, o 160, eu posso escrever ele assim. Log de 16 vezes 10. E o 9, eu posso escrever sendo log de 3 ao quadrado. Beleza? Aí, quais propriedades eu vou usar agora, Sandro? Olha só. Uma propriedade que você vai usar aqui em cima, no numerador, é o seguinte: log de A vezes C na base B. Log do produto é igual log de quê? Da soma log de A na base B mais log de C na base B. Log do produto é igual log da soma. Então, aqui eu vou escrever, ó. Log de 16 na base 10 mais log de 10 na base 10 sobre uma decorrência da definição que você tem é essa aqui, ó. Log da potência. É isso? Quando o logaritmando tem um expoente, você dá o peteleco nele, que a gente fala a regra do peteleco para você guardar, né? Não é um nome oficial, né? Log da potência. Você vai pegar o expoente, né, do logaritmando e multiplicar pelo log, pelo valor do log aí. Então, você dá o peteleco, ele vai lá para frente multiplicando o log. Beleza? Então, aqui eu vou fazer isso aqui. Vou dar o peteleco nele. Vai ficar duas vezes log de 3, ó. Log de 3 vale quanto? B. Já sei que o denominador tem 3B. Beleza? Aparentemente, só pode ser letra E, não é isso? Letra E aí. Não, 2B, né? Só pode ser letra. Aparentemente, letra B. Tá? Então, tem aqui em cima o 16. Como eu posso escrever o 16 na base 2? 16 na base 2. Vou mudar até a cor aqui. 16 na base 2, se eu decompor em fator primo, o 2 é. 16 vai ser 2 à quarta. Mas. Outra decorrência da definição que você aprendeu é o seguinte: quando você tem um logaritmo e a base é igual ao logaritmando, o log vale 1. Aqui, ó. Log de 10 na base 10 vale 1. Então, tem 1 aqui. Sobre 2 vezes log de 3 na base 10, que vale B. Então, eu tenho 2B. Legal? Aqui, eu vou usar a mesma regra da potência que eu usei aqui. Eu vou dar o peteleco. O expoente vai vir multiplicando o log. Mais 1 sobre 2B. Quanto vale log de 2 na base 10? A. Então, eu tenho 4A mais 1 sobre 2B. Gabarito, letra B. E o gabarito aí procede, tá? Vamos lá, galera. Questão 31 aí da nossa revisão. A medida do lado do quadrado circunscrito a um círculo é 8 raiz de 3. O perímetro do triângulo equilátero inscrito nesse mesmo círculo será? Então, olha só, galera. Tem um círculo aqui e tem um quadrado circunscrito a ele. Beleza. Tem um quadrado circunscrito a esse círculo.
O lado do quadrado vale 8 raiz de 3, não é isso? A medida do lado do quadrado vale 18 raiz de 3. Então, aqui, 18 raiz de 3. O que é importante para a gente aqui? Saber que o diâmetro, né, o diâmetro do círculo é igual ao lado do quadrado. É isso que é importante aqui. Então, eu sei que o dobro do raio é igual a 18 raiz de 3. Ou seja, o raio do círculo inscrito em um quadrado é metade do seu lado. Então, você 18 raiz de 3 dividido por 2. 9 raiz de 3. Esse é o raio. Sandro, para que você achou o raio? Porque esse mesmo círculo agora está circunscrito a um triângulo equilátero. Existe um círculo, e nesse esse mesmo círculo aqui, nesse mesmo círculo, existe um triângulo equilátero inscrito nele. Beleza? Existe um triângulo equilátero ali. Tá? Existe um triângulo equilátero, escrito aqui, ó. Tá? Sandro, na hora eu esqueci fórmula, cara. Mas eu lembro de algumas propriedades. Então, isso é importante. Então, olha só. Esse cara aqui que eu vou traçar do centro até aqui, ó, ele seria o quê? Raio. E o raio desse círculo vale quanto? 9 raiz de 3. Aqui eu estou traçando o apótema do triângulo equilátero. O apótema do triângulo equilátero divide o lado ao meio. Então, aqui vale lado do triângulo equilátero. Deixa eu só mudar aqui. Esse cara aqui vale o lado do triângulo equilátero sobre 2. É metade. O apótema é perpendicular. Lembra, o apótema é perpendicular ao lado do seu respectivo ponto médio. Beleza? O que acontece? E se o triângulo equilátero, quando eu traço esse cara aqui, né, ele é a bissetriz desse ângulo. Então aqui vale 30. Né? E aqui é 9 raiz de 3. Vou colocar ali para fora. Esse lado aqui, ó. Deixa eu desenhar esse pequeno triângulo aqui, então. Fica melhor agora pra gente enxergar. Ficou muito pequena a minha figura, então. Deixa eu desenhar aqui. Apótema, né? Esse cara aqui é o L sobre 2. Aqui vale 30 graus. Esse aqui vale 30, aqui vale 60. Beleza? E aqui é a hipotenusa, que é o nosso raio ali, 9 raiz de 3. Se você lembrar do triângulo egípcio, o oposto a 60, metade da hipotenusa, raiz de 3. O oposto a 60, esse cara aqui, ele é igual a metade da hipotenusa vezes a raiz de 3. Então, metade da hipotenusa vezes a raiz de 3. Beleza? Olha só, eu posso cortar L, vai embora com L. O lado está ficando 9 raiz de 3 vezes raiz de 3. Vai dar raiz de 9, que vai dar 3. Então, o lado do triângulo equilátero é 27. Só que ele não quer o lado, ele quer perímetro. Ele quer perímetro. Ele quer o perímetro, que é o 3 vezes o lado. Então, é 3 vezes 27. Que dá o quê? 81. Então, que opção tem 81? Gabarito letra A e o gabarito aí para 7. Vamos lá, galera. Ele fala o seguinte: questão 32. Dada a matriz A de primeira linha 1m e menos 1, terceira linha 3, 2, segunda linha, perdão, 3, 2 e m. E a matriz B de ordem 2 por 3, ou seja, ela é idêntica a essa aqui, a mesma ordem, que é a mesma ordem, onde. Não é que ela é idêntica, ela tem a mesma ordem. Aonde cada elemento, né, BI, né, é igual a 2 vezes I menos J.
Determine M e N sabendo que a matriz A é igual à matriz B. Então, elas são iguais. Tranquilo? Elas são matrizes iguais. Então, a matriz A é igual à matriz B. Então, olha só. Vou escrever aqui a matriz A. Ela tem primeira linha, primeira coluna 1 e 3, segunda coluna M e 2, terceira coluna 1 e N. A matriz B é igual a ela. E ela, eu não sei, só sei que é B11, B12, B13. Tranquilo? B21, primeira linha, segunda coluna. B, segunda linha, segunda coluna. B, segunda linha, terceira coluna. Tranquilo? Ele quer saber M. Para que essas matrizes são iguais, cada elemento correspondente é igual. Então, esse cara aqui que está na primeira linha, segunda coluna, é igual. Esse cara aqui está na primeira linha, segunda coluna. Então, eu já sei que M é igual a B, 1, 2. Sandro, para que serve isso? Olha só. Para achar cada elemento de B, basta usar essa expressão. Então, aqui eu vou ter, ó, duas vezes o i. O i é 1 aqui nesse caso. E o j vale quem? 2. 2 vezes 1, 2. 2 menos 2, 0. Então, o M vale 0. Tranquilo? Então, a questão aqui já provavelmente deve pedir, né, MN, N falou se era respectivamente, mas a única que tem zero é a letra B. Já sei que é a letra B. A questão aí um pouco deu mole pra gente, né? Achei o BM, já achei a opção. E N vai ser igual aqui, ó. O N, ele vai ser igual a o elemento tá na segunda linha, terceira coluna. Então M vai ficar assim. Duas vezes o valor. Deixa eu colocar aqui primeiro. O M é igual a B, segunda linha, terceira coluna. Então, N vai ser igual duas vezes o I, que vale 2, menos o J, que vale 3. 2 vezes 2, 4. 4 menos 3, 1. Então, realmente a letra B, sem sombra de dúvida agora. Beleza? Gabarito, letra B, ele procede. Vamos lá, galera. Questão 3 aí da nossa revisão para a prova da EA, tá? Lembrando que ontem no presencial, né, resolvemos alguns exercícios. Lá no presencial foquei bastante polinômio, né, grau do polinômio, achar raiz, teorema do resto, criou fim, enfim, tá? Então, lá vimos bastante polinômio aí. Espero que caia polinômio amanhã, tá? E agora vamos para a questão 33 aí de matriz. Se A é uma matriz triangular inferior, então, tem essa matriz aí. Calcule M mais P mais Q. Sandro, o que é uma matriz triangular? Triangular. Não precisa nem ser inferior por enquanto. Triangular. Então, olha só. Matriz triangular, ela vai ser o seguinte. Eu vou destacar a diagonal principal. E ela é dita matriz triangular quando os elementos abaixo ou acima são iguais a zero. Tanto faz, né? Ou abaixo ou assim. Se for os dois embaixo e em cima, também é matriz triangular. Sandro, ela vai ser matriz triangular inferior quando os elementos acima da diagonal principal são iguais a zero. Beleza? Quando os elementos acima da diagonal principal são iguais a zero, é chamado de matriz triangular inferior. Beleza? Então você tem aqui, ó, 7 menos P é igual a zero. Logo, 7 é igual a P. Então já tem um valor de P. P é 7. Beleza? Então, relembrando, matriz triangular inferior. Os elementos acima da diagonal principal, todos eles são iguais a zero. Se ele faz matriz triangular superior, os elementos abaixo da diagonal principal são iguais a zero. Tranquilo? Então, olha só. Q mais 3 igual a zero. Logo, Q é igual a menos 3. Beleza? E o M é zero. Nós sabemos que M vale zero, porque os elementos acima da diagonal principal é igual a zero, porque é a matriz triangular inferior. E agora ele quer a soma. Zero mais o P, que é 7, mais vezes menos vai dar menos. Então, menos. A soma disso aqui dá 4. Então, a soma deu 4. Gabarito, letra D. Se você soubesse a teoria, você matava. Se não soubesse, acredito que você não ia conseguir fazer. Beleza?
Questão 34 aí da nossa revisão. Se a matriz A, que é uma matriz 3x3, né? Ele fala o seguinte dela. Ela fala que ela é simétrica. Ah, Sandro, o que que é simétrica? Então, olha só. Primeira coisa, eu vou destacar aqui a diagonal principal. Depois a gente termina de ler. Diagonal principal, tá vendo? Vamos lá. Diagonal principal. Tá aqui. Diagonal principal. E os elementos aqui, tá vendo? Que estão em posição simétrica. Posição simétrica seria a mesma distância em relação à diagonal principal, né? Esses elementos são iguais. Esse cara é igual a esse. Esse igual a esse. Esse aqui igual a esse. Beleza? Se as matrizes são simétricas, você pode escrever o seguinte: 5 é igual a x mais 2y. Então, x mais 2y, x mais 2y é igual a 5. Beleza? Eu tenho também que 10 é igual a 2y mais 3z. 2y mais 3z é igual a 10. E também eu tenho que 3y mais x é igual a 7. 3z, não, 3z mais x é igual a 7. Beleza. Até aí, lembrei, Sandro, mas eu esqueci o que é traço de uma matriz. Determine o traço da matriz. O traço de uma matriz é a soma dos elementos da diagonal principal. O que ele está querendo é x mais 2y mais 3z. Tranquilo? Aí você pensa assim: caraca, Sandro, como que eu vou resolver esse sistema aqui mesmo? Se liga numa sacada aqui rápida, olha só. Eu vou somar o x. Vou somar todas as equações. Ó. X mais x, 2x. 2y mais 2y. 4y. Eu tenho 3z mais 3z, 6z. Igual a 15, 15 mais 7, 20, 22, né? 22. Essa equação toda, vê se não dá para simplificar ela toda, todo mundo por 2. Então, dividindo a equação toda por 2, eu tenho 2x dividido por 2, 1x. 4y dividido por 2, 2y. 6y dividido por 2, 3y. 22 dividido por 2, 11. Opa, já achei o que eu quero. Eu quero x mais 2y mais 3z, que é igual a 11. Gabarito letra E, gabarito procede. Tranquilo? Vamos fazer outras aí. Vamos lá, galera. Questão 35 aí da nossa revisão para a prova do aprendiz maníaco. Calcule o valor de M, que é igual. Né? Calcule o valor de M igual a 16, log de 16 na base 8, mais log de 49 na base 343 vezes a raiz de 7, mais log de 27, raiz cúbica de 3 na base 3. Beleza? Então, olha só. Vou tentar resolver aqui e colocando aqui. Beleza? Antes disso, você tem propriedade. Quando você tem isso aqui, ó, uma potência no logaritmando de uma potência na base, você pode escrever assim: a potência do o expoente do logaritmando, ele passa multiplicando, o expoente da base passa a dividir. Você pode escrever assim. Tranquilo? Então, visto isso, eu vou escrever aqui, ó, log de 16 na base 8. O que é log de 16 na base 8? O 16 eu posso escrever 2 à quarta. E o 8 eu posso escrever 2 ao cubo. Aí vê se eu não tenho essa mesma sacada aqui. Então aqui eu posso escrever o seguinte, ó, 4 terços vezes log de 2 na base 2. E quando o logaritmo e a base são iguais, o log vale 1. Isso aqui vale 1. Mais
Agora vamos aqui no cantinho de novo. Log de 49 na base 343 vezes raiz de 7. Olha só, o 49 dá para escrever na base 7. Então posso escrever na base 7 ali, né? Ó, 7 ao quadrado. Beleza? É uma potência de 7. 343. Isso seria. Deixa eu ver aqui. 49 vezes 7 dá 63. Isso. Dá 7 à terceira, não é isso? O 243. Ó, aqui, o 343, perdão. 343. Ele é igual a 7 ao cubo. Porém, o raiz de 7. Como eu escrevo um radical na forma de potência? Expoente é uma fração. Quem tá por dentro é 1, fica por cima. Quem tá por fora fica por baixo. Então, 7. Raiz quadrada de 7 é igual a 7 elevado a 1.000. Só que aqui tem um multiplicando. Tá multiplicando esse cara por esse. Multiplicação de potência com a mesma base. Eu vou conservar a base e somar os expoentes. Então, vai ficar 7. Ó. 3 mais meio vai ficar, ó. Você faz o seguinte, repete o denominador 2, faz 2 vezes 3, 6 mais 1, 7. 7 meios. Aqui é 3 e meio. 7 meios. Ah, Sandro, então tá ficando assim, ó. Log de 7 ao quadrado na base 7 meio. Tranquilo? Você vai passar o 2 multiplicando e o 7 sobre 2 vai passar dividindo. Vezes log de 7 na base 7. Só que esse cara aqui, né? O que você pode fazer aqui? Você vai repetir a primeira e multiplicar pelo inverso da segunda. O inverso de 7 sobre 2 é 2 sétimos. Não é isso? 2 vezes 2, 4. 4 sétimos. Então eu tenho aqui 4 sétimos vezes log de 7 na base 7, que dá 1. Mas. Deixa eu apagar essa galera aqui que eu já andei fazendo aqui, ó. Qualquer coisa você volta o vídeo e vê ali. Então, beleza. O que acontece? Agora eu tenho o seguinte. Eu tenho log de raiz de 27 vezes raiz cúbica de 3 na base 3. Vou me preocupar só aqui em cima. O 27, eu posso escrever ele assim, ó. 27, ele é 3 ao cubo. Vezes, se eu tenho uma potência ali, se eu tenho um radical, eu posso escrever potência de expoente fracionário. Quem está por dentro aqui, o expoente é 1, fica por cima. Quem está fora fica por baixo. Então, igual foi, ficou parecido com aquele do 7, né? Mesma ideia. Aqui, ó. 3, multiplicação de potência com a mesma base. Eu vou conservar a base e vou somar. Eu vou repetir aqui 3. 3 vezes 3, 9, com 10. 10 terços. Então, eu tenho log de 3 elevado a 10 terços na base 3. Vou dar o peteleco. Vai ficar 10 terços de log de 3 na base 3. Tranquilão? Então, tranquilo, cara. Então, como o logaritmo da base igual a log vale 1, então aqui eu tenho 4 terços mais. Já que o logaritmo e a base são iguais, vale 1, 4 sétimos vezes 1, 4 sétimos. E aqui é o mesmo padrão, ó. São iguais, vale 1, 10 terços. Antes de sair tirando o MC, eu tenho aqui, ó, 4 terços mais 10 terços, 14 terços. Mais 4 sétimos. O MMC vai dar 21, é isso? 21. Então, 21 dividido para 3, 7. 7 vezes 14. Ó, 7 vezes 4, 28. 1, 2. 7 vezes 1, 7, 1, 2, 98.
21 dividido para 7, 3, 3 vezes 4, 12. 12, beleza? Então tá ficando 110, confere. Sobre 21. Que opção tem isso? Gabarito, letra D. O gabarito aí procede. Beleza? Vamos fazer mais aí.